Depois que você joga o seu pádel, o pessoal aqui da Pádel Vergueiro oferece uma estrutura completa para você descansar tranquilamente, tomar lá seu refrigerante, sua cerveja e, além do mais, essa churrasqueira aqui, ó, para você fazer um happy hour com os amigos, né? Para você se divertir e fazer um churrasquinho aqui à vontade. É uma maravilha. O inverno está chegando e o Pádel Vergueiro está preparado para receber você. Quer saber um pouco mais? Liga para cá. O telefone está aí na tela. Liga para cá. Venha conhecer esse super esporte que é o pádel. Para você perder peso, para você esquecer o estresse do dia a dia, esse jogo é fantástico. Para quem já joga, sabe exatamente o que eu tô falando, né? É muito bom mesmo. Então tá certo. Vem pra cá. Mais oferta aqui no programa Mercado Aberto. É o Mercado Aberto através do canal 20 da NET para você realmente conhecer os melhores prestadores de serviços, os melhores produtos da nossa cidade. Você tá vendo aí, ó, equipamento de alta qualidade, a gente está aqui na Pneu Pop, balanceamento e geometria computadorizada. Quem é que tá falando isso? É os profissionais aqui da Pneu Pop, o Zeca, toda a equipe aqui, o Janiro, que vai dar um trato para você, porque a Pneu Pop é a base do seu carro. Independente se é carro, se é caminhonete, você vai poder trazer aqui também. Pode você comprar o carro e aproveitar, e olha, depois não dá trato. Quando você vai fazer, né, a sua viagem e tal, você vai ver o quanto você vai investir. Então não perca tempo. Dá uma olhadinha. Faz aí. Verifica os pneus uma vez por mês. De repente seu carro não tá tão bacana. Você tá querendo dar uma mudada nele? Vai colocar uma roda como essa que tá aparecendo no seu vídeo. Olha só cada detalhe de roda que você encontra aqui. E detalhe, a Pneu Pop não é só roda, não. A Pneu Pop também tem pneus. Então se você tá na hora de trocar o seu pneu e tá precisando aí fazer realmente, vai dar uma passadinha aqui sim. Vai vir aqui na Pneu Pop, vai conversar com essa equipe, vai deixar o seu carro, ó, sensacional. Tá preocupado também que faz o pagamento? Não tem problema. A Pneu Pop trabalha com todos os cartões, dá pra você vir aqui negociar. Se você quer colocar uma roda extremamente incrível e sensacional, tem rodas nacionais, tem rodas importadas, tudo isso você encontra aqui na Pneu Pop. Pneu Pop, pneus especiais. Gilney, é muita coisa bacana pra vender, hein? Cada roda aqui. Maravilhosa. Ó, até o seguinte, aquelas rodas de 17 que eu mostrei outra vez. Zinique italiana. Zinique italiana, dá pra colocar no seu Fiat 147. Ah, vai ficar lindo demais, né? Olha só, nosso amigo Zeca tá aqui, fala rapidinho pra gente. Quantos anos já de empresa? 35 anos de empresa. 35 anos de empresa. O telefone aqui pra contato? 3313-1785. 3313-1785 é o telefone pra você ligar, pra você vir conversar com o Zeca, com a equipe especializada, né, Junei? É fantástico aqui, ó. Você vai ter segurança. Gente, não vá viajar com o carro desbalanceado, aqueles problemas que a gente sabe como é que é. Então vem aqui na Pneu Pop, passa uma revisão antes, daí você vai ficar seguro tranquilamente, né? A sua vida vale mais, não é verdade, Junei? Bem mais. Vale muito mais. Bom, eu vou ali ver o meu carro, depois eu volto. Perfeito. Você vai ligar então, ó, 3313-1785, marca sua revisão, vem pra cá, vai sair aí, olha, com uma roda maravilhosa, com pneu novo, com tudo isso e com gente que sabe trabalhar e tá no mercado esperando por você. Segue aí o programa Mercado Aberto aqui no canal 20 da NET. Mercado Aberto, e para você que está assistindo aí, gente, vou apresentar para você agora uma nave. Vou apresentar para você esse Super Audi Q7 que está aqui na Dinâmica Automóveis. Dá uma olhada nessa super caminhonete. Quatro portas, direção hidráulica, vidro elétrico, ar-condicionado, TV, TV e tudo mais. Tem coisas aqui, gente, que só você vai saber. Você vai vir aqui e vai dar uma olhada nessa máquina. Vou falar um pouquinho mais dela também. O seguinte, ó. Ano 2009, 280 HP, tá bom? 15 mil quilômetros rodados apenas. É muito pouco, gente. E o preço dela? 240 mil reais. Só 240 mil você leva uma nave, teto solar e muito mais pra você. Então é o seguinte, fica o convite pra você vir aqui na Dinâmica, dar uma olhada, fazer o test drive. Olha, com certeza você, se você andar com essa caminhonete, você vai se apaixonar, tá bom? Continua. Mais oferta aqui no programa Mercado Aberto. O programa Mercado Aberto é a grande oportunidade de você anunciar na televisão sem nenhum problema. Independentemente se você anuncia em jornais, em rádios, em outros canais de televisão, o programa Mercado Aberto também é uma ferramenta especial para você vender. Porque aqui o exclusivo é você. E você